Pedrinho saindo da mata. Bora. Olha nós no secret aqui. Parece que tem altas alinhas. Velhinha de meia hora. Toda ela amassada. Olha lá. Dei. Aí, André. Ai, filha da puta, tem várias formigas, mano. Que bagulho? Que? Tá, tá certinho. E aí, dog? Bora pra queda? Dá uma atenção, dog. Quer saber de nada. Simbora. Caraca, não dá. GoPro até saiu. Bom, surfar sozinho em um lugar desse não tem preço. Ó a bala. Prevenido. Aqui, ó, tá muito quente, tava muito preso. Vamos ver se agora vai melhor. Tá mais soltinho. Thank you.
boa. É difícil encontrar no mar. Ó, bonita onda. Mas tá rolando altas. Ó, que bonita a direita. Tô quase há 2 horas já. Tentar achar a saideira. Mas rendeu bem até. Não tanto quanto eu achei que ia, porque tá difícil. Mas rendeu umas valinhas. O Pedrinho também tá me esperando lá fora. Ele não conseguiu atravessar, ele tá prendendo. Vamos ver se ele dá uma passadinha em Santos. Pra ele ver se pega uma onda. Ó, vai lá. A saideira tem que ser boa, pô. Deu por hoje. Não achei aquela saideira mágica, mas tá valendo. Lugar abençoado. Ó. Agora fechou a sessão. Valeu, rapaziada. Mais um episódio aí do canal Três Ondas. Caindo num novo pico aqui. Altas ondinhas. Bom treino. E é isso. Tem muita onda essa semana aí, hoje é só o primeiro dia de swell, espero conseguir gravar mais. E a gente se vê no próximo episódio. Valeu! Ai, rapaziada, o moleque é revolucionário, na moral. Olha o estilo do surfista. Dá um salve aí, Pedrinho. Seus fãs. Thank you.